O Super pior. virou, virou Saiyajin, e começou a fazer começo, merda. Teve aquela, teve todo o estopim de tudo. Foi o Lucas lá na, na festa que eu nem sei direito o que ele falou. Eu sei que ele falou umas merdas. Você merda tava lá. lá? Você tava, tava lá? Com lá. certeza. Como que foi essa festa aí? Cara, o Lucas assim não foi uma, não foi duas. Toda, ele participou acho que de quatro festas. Todas as festas era fiasco. Mas pensa em fiasco. Era tomar um copo de cerveja. Cara, acabava a festa de todo Um cara conseguia acabar a festa de todas as pessoas. Eu pensei assim, mano. Baixava cara, o clima da Tá Paraná. muito errado. O Era... que ele fazia pra baixar? exemplo, sabe aquele cara... Sabe o cara que aluga? Sei. Tu tá querendo curtir, tomar o teu negócio, tu fuma o teu esquema. Ele chegava e ficava assim, ó. Não, porque não sei o que, E desconstrução, e revolucionário, e bababá, porque o espírito... Mano... Ele ia um por um e pensava, cara, eu só queria comer essa quiche <laughs> e tomar uma qual E o cara tá falando de racismo na festa, cara. E ele ficava assim o tempo todo, o tempo todo, até que chegou o ponto que a gente teve uma conversa um dia, assim, de tarde, naquele sofá vermelho que tem do lado da piscina. Ele falou, mano, nunca fiquei com mina branca por causa da minha ideologia e tal, tal, tal. Ficou com preto. Eu falei assim, mano, bah. Eu não sou um cara que levanta essa bola da militância, eu só faço minha comédia e foda-se, tá ligado? Sempre fui assim, nunca me... Eu acho que tem gente mais capacitada que eu, que entende mais que eu pra ser militante. Alumena, não... porra. É, é tipo, alumena. <laughs> e eu não curto me escorar nessa causa pra... A minha é o humor. Aí eu falei assim, cara, eu não concordo, cara. Tu não tem que ficar te policiando. O amor, ele acontece. A pessoa é azul, verde, foda-se. Aí, ele chegou na festa e tentou ficar com a Kera. Que foi a primeira eliminada. Aí a mina falou que não queria ficar com ele. E ele fez. Racista! Tipo assim. E a mina viu racista. Ele começou a acusar a mina de racista. A Kera era branca, só pra eu me contextualizar. Óbvio. Gente... Vai saber, né? Não, ela era... Não, ela era branca. E daí, quando ela não quis ficar com ele, ele falou que ela era racista. Cara, eu lá dentro, a minha visão, eu ficava, mano, esse cara deve estar sendo odiado. E eu era a dupla dele. Eu fiz duas provas, a gente ganhou as duas primeiras provas, uma foi de resistência, que ele ganhou a imunidade, a segunda foi do líder e eu virei líder. Aí eu cheguei a trocar várias ideias, tipo, umas três ideias assim, de mais de uma hora, assim, de irmão. Mano, por mais que a gente tenha pouco lá fora, que a gente era dos do camarote menos conhecidos, assim, sabe? Cara, não estraga isso que, que, tu, que o pouco que tu já tinha. Pensa no teu pai, na tua mãe vendo isso. Troquei várias ideias. E eu tô achando que, tipo assim, porra, a galera tá tendo a mesma visão lá fora que a gente tem aqui dentro. Mas eu sinto que no começo estava mesmo, tá ligado? O, é. que, o, que, o que inverteu o jogo todo foi, a, principalmente a Carol, é. apertando Fazendo o caninho dele nele, é. sem parar. Eram os bagulhos é. que eu via na internet, assim, meio. Assim, eu, eu, eu acompanhei muito o BBB pelo Twitter. Então, os bagulho que vinha lá no Twitter era a Carol esculachando o moleque. É. Eu assim, caralho. Mano, a parada é o seguinte, te falando bem real. O cara foi humilhado lá dentro, tá ligado? Pela Carol. Mas ele não é santo, tá ligado? Ele foi o primeiro cara a dar problema. É aquele cara que é humilde, que é gente boa, mano, tomou um copo de cerveja problemático, de acabar com a festa de 20 pessoas lá. Se fosse mais, ia acabar com a festa de mais pessoas. Muita essa parada de militância, esse bagulho muito, sabe? Toda hora, toda hora, Mas toda hora. Mas você acha que ele hora. fez isso porque? Ele é um cara muito militante dentro dele mesmo, tipo, ele se preocupa muito com isso, ou ele achou que a galera ia querer ver esse assunto em pauta e, queria, uhum. e quis abordar ele, ser um líder de tratar desse assunto nesse sentido? Mano, hoje a visão que eu tenho é mais esclarecida, estando aqui fora, estando mais, mais equilibrado. Eu penso assim, não só ele, mas como todos nós, a gente cometeu alguns erros naquele lance do desespero de mostrar a nossa bandeira, de querer mostrar de uma vez o que, que a gente defende, ao que a gente veio, e um desespero, as pessoas precisam conhecer a minha causa. Ele realmente é um cara que tem as causas dele, as lutas aqui fora, mas eu acho que ele... Eu falo pra ele, mano, a palavra que te define é emocionado. Tá ligado? Ele fez o trabalho sujo do jogo. Ele começou a criar treta entre nós ali antes mesmo de ter um jogo da discórdia. Ele pegou, teve um dia que ele deu cobra para todo mundo. Do nada, no queridômetro. Segundo, terceiro dia e não me deu. Aí, quando a galera perguntou se ele tinha dado cobra, ele disse que só deu quatro. Aí a galera começou a chegar em mim assim, tipo, pô, vocês, hein? Porque eu andava com ele. Eu era a dupla dele. Tipo, eu, quando eu vi ele lá, mano, foi que nem todo mundo odeia o Cris quando ele encontra um negrão. Tipo, era assim, mano, mais um, mais um negrão. Aí eu andava com ele. Aí, tipo, ficou, tudo que ele fazia respingava em mim. Aí eu trocava ideia e tudo. Só que chegou um ponto que tu pensa assim: não, aí Eu conheço o cara há menos de uma semana, ele não é meu amigo. O cara tá errando, vou me afastar. Ele brigava com as minas de botar o dedo na cara. E eu. Tipo, sempre acolher as minas. Não, fica calmo, as minas choravam. Mano, Camila de Lucas foi uma que ele desequilibrou. Inclusive, ele, ele fez uma parada que foi muito grave, que ele fingiu que tava incorporando, uma parada assim, bêbado, que tava recebendo um bagulho para assustar a mina. Cara, a -Tube, a Pouca. A própria Carol no início, ele começou a incomodar a ah, quer Cara, várias minas. E eu vi isso. E eu pensei, mano, a galera tá vendo isso, não tá gostando. Só que quando ele foi humilhado, deu aquela reviravolta e ele soube aproveitar, tipo é. assim, mano... Ele deixou ela aí e não fez nada. Cara, pelo cara que ele se mostrava de ser um cara de quebrada, de atitude do gueto, que me identifico nessa parte. Mano, eu nunca ia aceitar aquilo ali que ela falou. Vai te fuder, meu. O que, que tu quer? Tu acha que tu manda mesmo? Sai tu! Só que. Ele foi inteligente nesse aspecto, assim, tipo, aproveitou, mano, deixa a mina se queimar. Ali ele entendeu que ele precisava virar o jogo nesse nesse papel do coitadismo. E quando ele saiu da casa, foi um, ele saiu na hora certa, que era o momento que os caras tiraram ele, inclusive, que tem um papo que, ah, ele saiu porque quis não. Ele realmente pediu para sair, mas quando os caras chamaram, os caras tiraram ele, tipo, assim, mano, vem agora que tá tudo certo lá fora. Se tu ficar mais um pouco, mais uma festa, tu te queima jogo, de novo. É. Toda hora é isso, né? Lá é uma montanha russa. Hoje, por exemplo, o G3 tá se queimando demais que estão brigando entre si, etc e tal. E tipo assim, ele saiu na hora certa, mano. Só que quando tu tá lá dentro, tu tá achando, mano, a galera tá vendo como eu tô vendo. Estiver, tá tudo certo. Mano, eu comprando pelas minas, tava do lado das minas, porque é um bagulho meu. E tu deve saber disso, tu é casado. Mano, tu convive com mulher, tu começa a entender o lado da mulher. Eu, porra, o cara falando assim pra menina, dedo na cara. E eu tô pensando assim, cara, esse cara tá muito errado. O cara tá sendo vigiado por milhões de pessoas, que tá fazendo isso. Imagina como ele não deve ser num lugar que não tem ninguém vendo. Entendeu? E eu tô pensando, mano, não posso ficar com esse cara. Aí tô longe do cara. Aí parei de falar com o cara, etc e tal. Aí o bagulho pegou muito mal para mim aqui fora, que eu fui saber depois, quando eu vetei ele da prova, né, da outra prova do líder. Porque a gente ganhou que eu fui líder juntos. Só que tu pensa, o cara começava a dizer para todo mundo: se eu atender o Big Fone, eu vou botar ele no paredão, dizendo que ia me botar. E daí, um dia, que foi a nossa briga da cozinha lá e tal, que eu falei umas paradas para ele, ele falou para mim: se eu pegar o Big Fone, eu vou te botar no paredão. E eu falei: mano, se eu tiver o poder do veto, eu vou te ver. Tá, não, então tá tudo certo ele chegava a botar o coxonete embaixo do telefone e eu no quarto do líder olhando caralho, ele não, ele começou a ir pra academia fazer esteira inclinada e o rock balboa negrão tem noção que ele tava de rock balboa no bagulho, e eu caralho ele tá treinando pra pegar o telefone aí o Bill pegou quando tocou e graças a Deus o Bill pegou ele não conseguiu me botar, e ele queria me botar chega a hora de, de uma nova prova, jogo mano quem tu vai vetar? O cara, de todos eles, o único que ganhasse e poderia me indicar era ele. Eu vetei ele, só que a galera comprou esse bagulho. Ah, mas Judas, porque estavam junto Mano, a gente tem que ter o pé no chão. Ele não é meu amigo, mano. Eu conheci o cara há uma semana, exatamente uma semana. Eu ganhei o líder na primeira semana, na segunda semana eu conheci ele há uma semana. Não tem isso. O cara fez coisas que eu não concordo. Aí ele concordou no ao vivo, né? Ele falou assim: não, justo. Por tudo que eu fiz, mereço mesmo, tá tudo certo. Aí quando a gente saiu para fazer a prova, ele ficou falando sozinho, sozinho. Com o Brasil, né? Porra, cara. Dei, a... Dei o líder pro cara. Porra, ganhamos junto, porra, ajudas. Pô, o cara não me tirar da prova. O Thiago chegou a entrar e interviu cara. Vai curtir a casa, vai fazer as paradas, aproveita que tu tá no VIP ainda, não sei o que e tal. E tipo, mano, eu acho que realmente ele foi um grande jogador. Mas aí tu tem que... Tu tem que ter na tua cabeça, tipo assim, até onde vale jogar?